5 e 6 aqui, um jogo onde eu sou um ladrãozinho asqueroso. Pois é, perdeu pra mim, perdeu seu Pokémon. Isso pode acontecer. Aliás, não pode, vai acontecer. E a nossa palha até então tá exatamente assim. Temos o Juan, o ladrãozinho. Esse aqui é ladrão. Temos o Eric, temos o Lucario, do qual eu não consegui colocar nome nele, nem sequer consegui encontrar o nome Rita. Um Gyarados que eu venci o cara, ele me deu uma Magikarp. Eu pensei, pô, pode ser uma Trevosa. Mas aí eu também não consegui colocar nome. Eu não achei o cara com muda nome, mas sei que tem um logo ali. Talvez venhamos a chegar lá hoje. E aqui temos as habilidades diferenciadas do Magikarp ou do nosso Gyarados. Aqui no Lucario você também pode dar uma olhada, mas enfim, você não quer ver habilidade, você não quer ver isso, você não quer ver aquilo, talvez você queira ver o Tio Psycho roubando. Pois é, mano, essa aqui é a graça do jogo. E antes de qualquer parada, eu já quero batalhar contra os caras lá em cima, então provavelmente vou precisar do Cut. Até então, não posso usar. Não acredita? Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui eu não tenho o Cut, mas eu já venci o ginásio. Portanto, vou lá na casa do doidão, do Mr. Cutman, que eu acho que é aqui. E aí, meu consagra? Obrigado pelo Cut. E agora, sem equipar pra nenhum único Pokémon, será que seremos capazes de usar o Cut? É claro que sim. Lembra que eu te disse, o jogo tem mecânica tal, a caixa baixa, bem no primeiro episódio? Então, se o jogo tem aquele sistema de caixa baixa, pode ter certeza que você vai usar o Cut sem você equipar. Basta você apenas pegar o Cut. Isso é uma das mecânicas mais lindas que tem nesse jogo, mano. Jogo atualizado, jogo lindo, jogo bom. Saiba disso. Agora, vocês estão vendo que o Pokémon que tá me seguindo é o próprio Jacarezão, é o nosso Eric. Mas quem tá na frente é esse bichinho aqui. Pois é, como eu fiz isso? Eu coloquei Fallon. No caso aqui tá Fallon. Quem não tá te seguindo vai botar Fallon. Então, aqui não tem da Trevosa? Qual é, mané? Pô, aí não. Acho que são só os iniciais, mas tá bom, tá bom, tá bom. Senão a Trevosa ia me seguir pra sempre. Esse tipo o Pikachu fora da Pokébola com Ash. Esse é a Trevosa. Aqui eu botei esse bichinho pra ficar na frente, no caso, a Borboleta, porque ela é muito forte. Muito, muito, muito forte. Não tô exagerando. Ela, de fato, é muito forte. Deve ser por causa da habilidade que ela usa assim que entra no campo de batalha. Ela, de fato, é muito forte. Olha lá, acabou de usar. E, ó, toma, é hit kill. Se não for hit kill, o cara vai ficar perto da morte. Olha lá, tá vendo? Igual esse bichinho ficou. Ele sempre vai ficar. E aqui, evolução, evolução! O bicho já é ladrão, mano. Já é ladrão pra caramba. E ainda evolui, mano. Olha isso. Sugar Rush, Chick Fat. Aprendeu Chick Fat, cara. O bicho aprendeu Chick Fat, cara. Acho que vou tirar pickup. Não tô usando muito. Aumenta a velocidade. Ah, não, não acredito. Aumenta a velocidade quando ele consome uma berry. Roubamos, roubamos. Roubamos esse bichinho muito estranho, que parece um girino. E agora vamos colocar o ladrãozinho aqui na frente. Vamos ver como que ele vai sair. Ele toda hora come alguma coisa. Toda hora come. Então, a possibilidade dele ficar muito rápido é gigante. É muito grande. Ó, paralisou. Olha isso, olha isso. Vem aqui. Ah, moleque. Você quer me deixar feliz, não quer? Você quer me deixar feliz, na moral. Esse aqui tá se tornando, aos poucos, o meu novo jogo favorito. Tô falando sério, não tô zoando. O jogo tá... Mano, acabei de pegar o Mox. Vocês viram? Acabei de pegar o Mox com o Gyarados. Eu peguei o Mox com o Gyarados. Aparece escrito ali. Isso é muito lindo, cara. Vamos pegar o Eevee. Vamos pegar o Eevee. Perdeu o Eevee de bobeira. Tá pensando que eu vim aqui pra upar? Eu vim aqui pra roubar. Porque aqui é ladrãozinho. Mano, agora que eu fui me ligar, mano, meu ladrãozinho, ele é de fato ladrão, mano. Eu acabei de roubar um item do cara. Eu não sei o que é, mas eu roubei. Eu roubei um item do cara com Covet. E eu não botei essa técnica pra roubar. Não botei. Eu só fiz isso e pro... Ah lá, de novo. Acabou de roubar. E eu não vi que ele roubou. Mas ele roubou. Agora o ladrãozinho caiu. Fala você. Você é fortíssima, mas caiu feião. Vai lá, Juan. Agora é com você, garotão. Lança aquele Razor Leaf. Excelente. Que pode ser o mesmo, mas caiu. Ok. O cara é com você. Primeira vez que eu te coloco em luta. Péssima hora pra ir, mas derrubou com hit só. O cara é maçante. Eu quero um fóssil. Venha você. E aqui, ó. Célula. Só que eu não tenho o Zygarde Cube. Por isso, não consigo pegar a célula. Viu a importância? Viu? E aqui, ó. Como eu sou um ladrãozinho, eu posso me recuperar de qualquer lugar. E falando em ladrãozinho, que tal roubarmos o Pokémon de um brother cada equipe rival? Eu admito que eu deveria ter colocado level cap. Eu achei que eu tivesse colocado, mas eu acho que eu não coloquei. Então o level dele vai ficar provavelmente muito mais baixo que o meu. Muito não, né? Mas ficou baixo, ó. Tomou e caiu. É, perdeu o Carvanha. Perdeu o Carvanha. Opa, ó o moveset do Gyarados aí chegando. Ó o move... Ah, mentira. Não creio. Já tá chegando. O Waterfall nesse level, Dragon Raid, por enquanto, pode ser um Dragon Raid. Por enquanto. Outro doidão pra ser roubado. Olha isso, cara. Mas eu quero um Carvanha e eu posso colocar nome. E este, como sempre, é o Obitão. Detetive. Brother que aparece e some. Meio turista. Se o bobear, ele tá por aí. Ok, vamos ver aqui. Pega uma Pokéneve. E a Dexneve? Nós temos nesse jogo? Não temos, não temos. Ô, tristeza. Mas de boa. Não é preciso. Por que que tem dois doutores aqui? Nunca teve dois doutores. Nunca. Agora
coisa muito errada. Porque neve, etc, detalhe. Achei que ele fosse me dar Dex Neve, fiquei triste. Opa, alguma coisa que aconteceu? Signal Beam, beleza, beleza. Pode ser interessante, né? Eu tô parado aqui, tá chovendo, então provavelmente você deve estar escutando um barulho de chuva. Eu devo admitir que se esse episódio demorar, é por conta disso. Eu tentei esperar o máximo de tempo possível pra chuva passar, mas vocês não podem ficar sem vídeo. Vocês não podem ficar sem esse ladrãozinho aqui. Então, vai ser assim mesmo, vai ser sem problema. E outra parada, como é que você fez, tipo, Psycho, pra você conseguir pegar um Lucario, então, mano? Lucario, o número dele na Pokédex é 448. Então, eu fiz o seguinte, apertei. Se não me engano, é o L e o Start junto. Isso aqui você só ativa se você colocar o modo Sandbox. Como eu sei que vocês vão pedir Pokémon, eu coloquei. Então, em Pokémon, você pode escolher um Pokémon completo ou um Pokémon simples. Eu escolhi um Pokémon completo. Oh, dá pra maximizar o EV da minha party. Maximizado. Então, eu coloquei aqui e é 448 que eu disse. Então, vamos lá. 448. Sim, tá aqui. Aí é só você apertar aqui, pronto. Você vai conseguir o Lucario. Foi desse jeito que eu fiz. Posso ter qualquer Pokémon do jogo. Assim como em Quetzal. Tranquilaço. E vamos batalhar, vamos batalhar. Agora que o nosso EV tá perfeito, a probabilidade da gente ganhar isso aqui muito rápido é grande. É bem grande. Mas isso não quer dizer que é só eu que vou ficar com o EV do nadaço. Eles também podem. Vocês viram, quando eu capturei algum Pokémon, não lembro qual foi o Pokémon que eu peguei. Mas o EV tava roubadaço. Tava full roubado. Ai, não roubei. Eu não roubei, moleque. Não acredito, cara. Eu apertei sem querer pra voltar, cara. Nossa, que vacilão. E a chuva tá aumentando. Tá aumentando. Só coisa ruim acontecendo. Ai, falta de atenção. Ô, tristeza. Agora eu me entristeci, de verdade. Cara, a chuva aumentou mesmo. De verdade, de verdade. Aumentou, foi muito, muito. Eu acho que vou dar um tempinho. Vou ficar tranquilão aqui. E vou esperar a chuva passar. Enquanto isso, eu vou dar um rolê. Vou capturar Pokémon. Sei lá. Vou aprender um pouco mais do jogo que eu aprendi, eu mostro pra vocês. Ou talvez a chuva não passe. Então vamos ter que fazer desse jeito. Não quero atrasar o mais atrasado que eu já vou atrasar. Então já vamos diretamente pro líder, que eu acho que não será uma batalha difícil. E outra, se houver batalha contra o Steven, adivinha quem vai ser roubado? Pois é, mano, vamos roubar o Steven. Mas eu acho muito que não, não teremos batalha contra ele. Mas se houver, adivinha quem tá mal intencionado? Feraligatr, Aquacutter, Aquacutter. Muito interessante. Uma Pokémon, eu quero roubar seu Pokémon. Perdeu o Bineco. E aí, meu senhor? Belezinha? Bora vazar daqui. Ih, chegamos aqui, chegamos. Ó, ó, olha, cadê o maluco? Agora ele tá ali. Caraca, bugou, mané. Obrigado pelo seu scarf. E vamos roubar, vamos roubar? Roubei, roubei, roubei. Além disso, nosso Gyarados acabou aprendendo uma habilidade nova. Quando eu digo habilidade mesmo. No caso, Rampage. Não precisa de recarga. Não sei pra que eu usaria isso, se bem que é meio trevosa, eu nunca uso isso. Então, se aparecer uma outra habilidade, pode ter certeza que eu vou tirar essa. A menos que eu queira fazer um Gyarados de Hyper Beam. Aí é o bagulho tá avacalhado, mano. É bagunça. Ladrãozinho, vai lá. Será que você consegue? Ó, ladrãozinho já tá roubando. E por que? Ih, travou. Caraca, moleque, bugou. Menor, bugou o jogo, cara. Mas o lado bom de bugar, é claro que sempre tem um lado bom. É que agora eu não tô com o IV perfeito. Não tô mais com o IV perfeito. Além disso, temos a batalha contra ela de novo. E dessa vez, sim. Dessa vez eu vou te roubar. Eu vou. E ele não paralisou. Caraca. Fala, Eric, é com você. Lança braba, já amassamos um. Ok. Quem que eu vou roubar? Gyarados pegou o Moxie. Dartix? Não, você já tem. Então toma, cai. Pampo? Aí é sacanagem. Não, então melhor pra roubar seria o Pijoto. E não é exatamente um roubo, já que daqui a pouco eles vão aparecer com o Pokémon. Como, por exemplo, vocês viram que eu maloquei o bichinho. E no caso, foi o Dartix dela, que tá com o nome de Juan. Ainda assim, ela tava com ele. Eu devo admitir que a chuva deu uma amenizada, só que tem raios, relâmpagos, trovões. Então vai ficar um pouco complexo, mas tá tudo bem. E o cara meteu o pé ali de novo. Agora aqui, antes da batalha acontecer... Ah, na verdade, eu vou nem batalhar contra ele, na moral. Muito roubadão. Ih! Ih, que isso? Caracas, é um dojo, filho. Ó, que isso, moleque. Ó, bonitão, cara. O cara usou o dinheiro do jeito certo. Ih, que isso, cara? Dá um soco, então. Que... Ih, olha lá, tentei bater no molequinho. Tô apoiando pro molequinho. Caraca, moleque, diferenciado. Vamos dar uma bicuda nele. Toma, moleque, vai morrer. Tá, ele tá com 3 de HP. Beleza, tô curtindo. Vai tomar outra bica. Esquiva disso. Esquiva disso. Ganhei, pô. Ganhei, é isso aí. Amassei o moleque. Ganhei o T-Pig com Black Belt ainda. Ó, amassei o menor. De graça. Já vou salvar o jogo aqui de novo, porque sei lá, né? Vai que eu ganho outra parada maneira. Posso lutar de novo? Posso. Mas não quero. E aqui tá meio estranho isso aqui, né? Eu não sei se aqui é um tapete. Você quer me desafiar? Quero, claro. Ih, é o Bruno, moleque, da Elite 4. Ah, não, menor. Ah, não, menor. Vou tomar uma sua. Ih, meteu o pé. Eu tô voando. Eu tô voando, pô. Eu tô voando. Paralisado. Toma, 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 toma.
toma. Vai cair pro inseto, caiu pro inseto, na moral. Muito vacilo. Toma esse aqui também, ó. Olha lá, já caiu. Saibin também vai derrubar ele. Caraca, na moral, muito, muito fracão, mano. Muito fracão, muito fracote, na moral. Ah, eu vou tomar uma surra dele. Sim, o Garado está aprendendo a Aquafang de novo. E o Waterfall de novo, que você viu. O jogo bugou. Mas tá dando tudo certo. Tá tudo suavão, tá tudo tranquilo. Toma um Gust, morreu. Aê, aê, aê. Puxa tunado, mano. E o EV nem tá perfeito. E o IV também não. Recupera, recupera de novo. E agora um Gust. Aí, boa, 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 boa. Sobrevivido, sobrevivido. Nem existe essa palavra. Na verdade, existe sim. Então toma. Ah, morri, mano. Já era, rapaziada. Já era. Perdemos. A menos que o Juan brote. Lance aquele pluck. Mais um pluck. E outro pluck. E aí, boa. Ganhamos. Tem mais? Porque eu vou te roubar. Vou. Quer roubar o Pokémon dele? Eu quero. Mas, mano, só Pokémon simples? Eu vou pegar o Machamp. Pegar o Machamp porque o Machamp é malombeiro. E é isso aí. Peguei a Insignia? Não. Era afirmado que ganhar uma Insignia, né? Eu acabei ganhando Elite 4, mano. Acho que vou ter que rebocar os molequinhos daqui, mano. Porque senão vai dar Beyblade. E, cara, isso aqui é um dojo ou tem um ginásio aqui mesmo? Pera aí, o líder era o Bruno? É o Bruno. Tá, então isso aqui nem é um ginásio. Burro pra caraca, o ginásio tá aqui, ó. Moleque burro, mané. Vou roubar todo mundo daqui. E beleza, bora diretamente pra batalha contra ele. Espero muito que ele esteja usando Pokémon que ele não deveria usar, que é assim. Moleque, aí vai dar muito bom. Aí, ah, mano, vai ser bom. Hitmonchan. Tá, é normal ele usar um Hitmonchan. Tomou ele um. Aqui eu morri. Certeza. Juan, é com você. Você tem... Ah, não tem. Você não tem o que é necessário. Ladrãozinho bugou meu jogo na outra hora. Então tô com medo de colocar ele. Ó, tomou-lhe um Aquafang, beleza. Só que os caras têm raio, mano. Os caras têm raio. Por que eu não sei? Eles têm raio. Vai lá, garotão. Um Waterfall. E o cara tentou me tacar fogo, mané. Ó, olha lá. Tomou. Ah, tomei primeiro. Ladrãozinho, não vou colocar você. Vai você, Lucario, amassa. E tá paralisado. Já era. Tomou. Taurus. Aí deu Beyblade. Morri. Ladrãozinho, você vai morrer com hit. Tem nem condições. Ó. Ih, roubei. Ih, não tem prioridade. Ah, não tem prioridade. Caraca, ladrãozinho. Quase, ladrãozinho. Agora aqui, vou chegar lá em segundos. Sim, eu vou teleportar. Tem ponto extra no mapa aqui, ó. Esses verdes aqui, eu nunca tinha visto isso antes. Ó, tem a ilha aqui. Tem o lugar do Rayquaza. Ah, não, é Pacific Log Island. O lugar do Rayquaza tem outro nome. Battlefront, a Zona Safari. Caraca, muito bala, mano. Na moral, esse jogo ganhou um espaço gigante no meu coração, sem condições. Então aqui, pra lidar contra ele, eu faria o quê? Você e Stunspore. Ó, beleza, peguei seu turno, dê-me sua vida. Beleza, excelente. Aquafang? Não, não seria útil. Você vai atacar primeiro que eu. É, eu tenho certeza disso. Vai lá, Gyarados, agora é com você. Você pode lançar o Waterfall, porque ele lança fogo, isso não faz sentido, mas sim, ele lança fogo num Gyarados. Hariyama. Vamos lá, tomou-lhe um e é isso. Perdi. Bom, é contigo. Pluckzão. Excelente. Sucker Punch? Quero. Aqui eu consigo acertar um Pluck? Consigo. E agora um Sucker Punch? É. Lucario, você consegue dar pelo menos um? Não. Eric, é com você. Ele vai mandar mal, mas vai conseguir vencer. E é isso aí. Conseguimos vencer. Foi uma vitória muito feia, devo admitir. Ridículo. Levitate, é claro. E iluminou o ginásio. Beleza. E não roubei o Pokémon dele. Caraca, moleque. Na moral, sou muito burro. Mas não salvei o jogo. Então vou lutar contra ele de novo e vou malocar um dos Pokémon dele. Eu acho que eu vou pegar aquele Pokémonzinho que tava dando toda hora soco elemental, porque aquele foi o mais difícil. Ou posso pegar o Taurus. O Taurus também é uma boa pedida. Enfim, bora pro Live Pix. Lujan mandou um real. Salve. Tio Psico, tudo bem? Mano, novamente estou aqui pra agradecer por toda a força que seus vídeos estão sempre me dando pra dar uma diferenciada. Poderia pegar um Lucario. Sabe, Lohan, tranquilão? Muito obrigado pela uma pila e, mano, peguei o Lucario, só que eu não consigo colocar o nome nele. O jogo não me deu essa opção. Então, tamo indo lá diretamente pra outra cidade pra colocar um nome pro seu Lucario, beleza? Tamo junto, meu brother. Muito obrigado pela força. E eu esqueci que temos que ir lá no Steven. Pois é, esqueci completamente do Steven. Vamos lá, vamos resolver essa treta. Vini mandou R$2. Salve, tio Pisco, te acompanho faz muito tempo. Fico feliz pelo teu canal, está crescendo a cada dia. Pode colocar meu nome em um Pokémon que você vai, essa pode ser qualquer um. Salve, Vini, tranquilão, mano. Acompanha bastante tempo, hein? Pode ser qualquer Pokémon? Pega do meu arsenal de guerra ou um que eu roube dos outros. Não sei. Você me deu uma ótima opção agora. Então, vou manter isso em mente. Muito obrigado pelas duas pilas. Muito obrigado por estar aqui conosco. E bora finalizar com a batalha contra esse cara aqui? Será? Ainda vou roubar o Pokémon dele? Não. Vamos deixar isso pro próximo episódio. Tamo junto, rapaziada. É nóis.